Olá, estamos aqui nos estúdios da TV SEAC, a TV do Centro Espírita Amor e Caridade da cidade de Bauru. Estamos aqui para refletir a respeito do tema Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Antes de iniciarmos as nossas reflexões, pedimos à espiritualidade maior, pedimos aos bons espíritos que nos inspirem, nos intuam. E que todos que nos acompanham nesse momento possam receber as boas vibrações dessas nossas reflexões. O tema Bem-Aventurados os Aflitos nos remete a uma série de reflexões, a uma série de pensamentos. Eu destaquei quatro pontos sobre o tema e vou tentar refletir um pouco a respeito desses temas que eu destaquei. Destaquei inicialmente a identificação. Quando o Cristo diz bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados, a quem ele estava se dirigindo? Quem são os aflitos? Esse é o primeiro aspecto, a identificação. O segundo aspecto são as causas, são as fontes de onde vêm as aflições. O terceiro aspecto. O enfrentamento, como enfrentar as aflições. E o quarto e último aspecto, quando as aflições se encerram ou quando as aflições se dissolvem. Inicialmente na identificação, tomando como base uma classificação feita pela espiritualidade, feita pelos espíritos tomando como base o livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, obra codificada por Allan Kardec. Os espíritos classificam o nosso mundo como um mundo de expiações e provas. A partir do momento que estamos submetidos a essa ideia de que os habitantes do planeta estão vivendo as suas expiações, passando por provas, Podemos considerar que todos nós, habitantes do planeta, somos os aflitos, com raras exceções, é claro. Espíritos que, assim como Cristo, habitam mundos mais sutis, mundos onde a energia não é tão sombria quanto a nossa. Espíritos que vêm a nós para nos orientar, para mostrar caminhos, com essas raras exceções. Todos os habitantes do planeta Terra são os aflitos. Então, quando Cristo se refere aos aflitos, está se referindo a nós. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. A frase está sendo dirigida a todos nós. Ou será que alguém pode dizer que conhece uma pessoa, dentre os bilhões de habitantes do planeta, que não possui nenhuma mácula? O Criador, por orientação da espiritualidade maior, nos diz que se houver apenas uma mácula, é necessário que ela seja dissolvida. É necessário que ela seja expiada. Então, nós podemos também ampliar a ideia dessa frase. Nós também podemos dizer: bem-aventurados aqueles. Que purificando a sua alma através das provas e expiações, porque serão consolados. Quando Cristo veio ao nosso planeta, para termos uma ideia da carga e da vibração do nosso planeta, podemos dizer que a presença do Cristo foi semelhante a um missionário. Que vai ao encontro de um agrupamento de selvagens com a missão de instruir, de ajudar, e, no entanto, é vítima daquela vibração dos selvagens. A própria mãe de Jesus, Maria, não ficou imune a essa vibração violenta e sombria do nosso planeta. Maria viu o próprio filho sendo crucificado. Então, a característica do nosso planeta, a característica do mundo em que habitamos, é a de que todos os habitantes desse planeta estão no grupo de aflitos. Para que passe, passemos para o segundo aspecto, que é o aspecto das causas das nossas aflições, de onde vêm? Ou como dizem os espíritos, de onde promanam as nossas aflições? Os espíritos classificam em duas causas, duas fontes. A primeira, a vida presente, a nossa encarnação atual, e a segunda causa, vidas passadas. Praticamos atos em vidas passadas e, como consequência, estamos espiando as nossas viciações do passado. Ou então, através de atos cometidos nessa própria encarnação, estamos sofrendo as suas consequências. Muito se pergunta acerca dessa justiça, da justiça das aflições. Por que alguns nascem na opulência, enquanto outros, outros nascem na miséria? Por que a uns a vida sorri? E a outros a vida só apresenta obstáculos. E existe uma frase ou uma questão muito interessante que permeia a mente de muitos dos habitantes desse planeta. Por que é que homens viciosos, aparentemente, a vida lhes sorri, enquanto que homens virtuosos, a vida lhe apresenta sempre uma série de obstáculos e barreiras? Por que será? Comumente encontramos pessoas que fazem esse tipo de comentário. Vejo uma pessoa correta, uma pessoa virtuosa e, no entanto, a vida lhe apresenta problemas, vicissitudes constantes. E, no entanto, vejo pessoas viciosas em que a vida lhe sorri o tempo todo. Então, nós temos nesse momento dois hemisférios: o vício e a virtude. E aí temos uma engrenagem. O que seria essa engrenagem? Homens viciosos e de outro lado homens virtuosos. Dentro da mecânica da lei de causa e efeito, atos praticados que no futuro geram consequências, consequências. Podemos entender que os viciosos de ontem são os virtuosos de hoje, mas como consequência de seus vícios, o hoje homem virtuoso está espiando os seus vícios, por isso, uma série de obstáculos. Por outro lado, podemos dizer que o virtuoso de hoje foi o vicioso de ontem. Então nós temos aqui uma pequena engrenagem, vício e virtude nos acompanhando. Como estamos num planeta de provas e expiações, não nos enganemos. Não nos enganemos quanto os chamados virtuosos. Porque não raro os homens de muita virtude, na verdade, possuem à sua frente uma série de obstáculos. Obstáculos criados por por eles mesmos, obstáculos que hoje ele tem que enfrentar. E como sair dessa engrenagem? Como abandonar esses dois hemisférios de vício e virtude? Será que estaremos sempre repetindo essa engrenagem? Chico Xavier, o médium brasileiro, talvez. O maior médium brasileiro e talvez o maior médium do mundo. Quando digo maior, não pelo número de obras publicadas ou artigos publicados pela sua psicografia, mas maior por ser sinônimo de amor. Chico Xavier sempre pedia para que fossem feitas orações por ele, porque Chico imaginava que até o último momento, até o último segundo da sua vida, ele corria o risco da invigilância. Portanto, fica claro que, submetidos a um planeta de provas e expiações, nós sempre estamos correndo o risco da invigilância. Porque a vibração de nosso planeta é hostil, é pesada. Então, a invigilância pode ocorrer a qualquer momento às vezes, no último minuto da vida. Para entendermos, a importância do entendimento da faixa vibratória em que nos encontramos. Vou contar uma pequena história. Essa história é uma história de Antão. Essa história que vou contar, ela não faz parte da chamada Legenda Áurea. Legenda Áurea é um livro que conta a história dos santos. Todos nós sabemos que a linguagem da santificação pertence à Igreja Católica. Nós, espíritas, entendemos que os espíritos, na verdade, são pessoas como nós, os santos são como nós, mas que, através de um processo de esforço, de disciplina, conseguiram uma evolução, mudaram a sua faixa vibratória. Então essa história não faz parte da Bíblia, é chamada. é, é, é um texto chamado texto apócrifo. Faz parte da tradição apócrifa, ou seja, não faz parte dos livros oficiais, nem da Bíblia, nem da Legenda Audi. O escritor Gustave Flaubert, escritor francês, publicou em 1874 uma obra chamada As Tentações de Santo Antão. Contém no livro de Flaubert algumas referências a esses textos apócrifos. E na história, Antão era. Um ser, um espírito encarnado, com o objetivo de tornar-se santo. E a partir daí, então procurou o caminho do deserto, como era uma das possibilidades da santificação. O caminho do deserto, habitando cavernas, para que pudesse praticar o jejum, para que pudesse praticar a oração. E então viveu durante mais de 100 anos. E durante grande parte desse período, ele foi tentado, tentado pelo demônio, mas Antão se manteve firme. E o demônio pensava: Antão realmente está destinado, está convicto de que vai se tornar um santo. E eu estou tendo dificuldades com o Antão, porque ele se mantém firme na sua fé. E durante décadas o diabo foi tentando, de alguma forma, Antão. E Antão se manteve firme em sua fé, em suas orações e em seu jejum. Passados décadas, Antão já no fim da vida, com mais de cem anos, o demônio disse para Antão, Antão, você venceu. Não encontrei ninguém com a sua determinação. Por isso eu vou abandoná-lo. Então o demônio virou de costas para Antão e foi caminhando. Para fora da caverna. Quando ele estava na porta da caverna, saindo, ele ouviu Antão dizendo. Antão levantou a mão aos céus e disse: Pai, finalmente me tornei um santo. O demônio rapidamente parou, se virou e sorriu e disse: Antão, peguei você pela vaidade. Então, nesse momento, nesse momento, nesse exato instante, toda a trajetória de Antão foi, eu não diria perdida, mas naquele exato momento, a vaidade se torna a mácula de Então. Por isso Chico sempre diz, até o último minuto da vida, orai e vigiai. Então, nesse aspecto sobre as causas das nossas aflições, nós temos o vício e a virtude e essa luta constante. É importante ressaltar que, através dos tempos, através do exercício e do combate às viciações, e entendendo que as pessoas que habitam esse planeta. Estão sob esse jogo, ou sobre essa dinâmica, ou sobre essa engrenagem do vício e da virtude, mas que, à medida que o tempo passa, nós vamos diminuindo, diminuindo a nossa conta, por assim dizer. Os nossos débitos, nós vamos espiando. E as ações das nossas viciações do passado, ou o reflexo das viciações de hoje. Na verdade, nós temos que ir aos poucos diminuindo. Para que assim façamos o quê? Possamos mudar a faixa vibratória do planeta. Muitas vezes a gente se pergunta: como posso eu, sozinho, afetar o mundo positivamente, mudar o mundo, mudar a estrutura energética? Através da vibração, através do pensamento. À medida em que os nossos pensamentos se tornam livres da energia pesada, da raiva, do ódio, da inveja, do ciúme, nós vamos mudando a nossa faixa vibratória. O terceiro aspecto da frase Bem-aventurados os Aflitos é o aspecto do enfrentamento. Se já tenho ciência que pertenço ao mundo de expiações e provas, já conheço as causas ou pelo menos tenho uma ideia de onde possa ter vindo as aflições da qual estou submetido? Como enfrentá-las? Como passar por esse período? E durante esse processo de reflexão sobre o tema do enfrentamento, gostaria de fazer algumas ilustrações a respeito do tema. Existe um compositor brasileiro já desencarnado, o nome dele é Agenor de Miranda Araújo Neto. Era conhecido como Cazuza, um compositor do rock nacional. Cazuza, em parceria com outro compositor, Gilberto Gil, prepararam, os dois prepararam uma canção chamada Um Trem para as Estrelas. Na canção Um Trem para as Estrelas, há um trecho que diz assim, Eu vou dar o meu desprezo para você, que me ensinou que a tristeza é uma maneira da gente se salvar depois. Ao ouvir essa frase, fiquei pensando. Num primeiro momento, que ao contrário do, do que diz, do que dizem os espíritos através da obra de Kardec, que bem-aventurados os aflitos porque serão consolados, ou seja, no futuro. Falei, Cazuza está dizendo algo contrário a Kardec. E contrário ao que o próprio Cristo disse. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados no futuro. Mas, pensei comigo, essa frase merece uma análise melhor. E para ajudar na análise dessa frase, vou entrar com uma ilustração de um outro exemplo. Um homem chamado Nicholas Wojtyk nascido na Austrália, hoje em torno de 37 a 38 anos, Nicolas relata como foi o seu nascimento. Ele é conhecido como Nick. Nick diz que na sala de parto, quando o médico retirou Nick da barriga da mãe, o pai estava na sala de parto. E quando o médico começa a retirar Nick da barriga da mãe, o pai observa que Nick não possuía um dos braços. O pai quase desmaia, sai da sala, respira um pouco e retorna. Quando ele retorna, o médico diz a ele: O seu menino ele não possui apenas um dos braços, ele não possui os dois braços. E mais: ele também não possui as duas pernas. Então, Nicolas Voitik nasceu sem os dois membros superiores, sem os dois braços, sem as duas pernas. Esse exemplo de Nicolas, do nascimento até os dias de hoje, é um exemplo que eu quero usar na reflexão da frase de Cazuza e Gilberto Gil. Hoje, Nicolas com 37 anos. Ele é casado, tem dois filhos. Nick é palestrante, Nick é escritor, Nick fez curso universitário na área de administração. E quando você observa os vídeos de Nicolas na internet, você vê nos olhos dele o quê? Vou lembrar a frase de Casuza e Gilberto Gil. Eu vou dar o meu desprezo para você que me ensinou que a tristeza é uma maneira da gente se salvar depois. O que se vê nos olhos de Nicolas não é a tristeza, se vê alegria. Bem-aventurados os que purificam a sua alma através das provas e expiações, porque serão consolados. Em nenhum momento, em nenhum momento, Cristo disse: "Faça da melancolia a sua companheira". Muito pelo contrário. Nicolas usa a alegria para atravessar esse período de provas e expiações. Então, Cazuza e Gilberto Gil não estão errados. A tristeza não deve ser nossa companheira. A melancolia não deve ser a nossa companheira. Porque a vida nos apresenta com todas as possibilidades. O caminho de Nicholas Wojtyk é um exemplo disso, que nós podemos atravessar a nossa existência com provas e expiações, sem necessariamente ter a melancolia como companheira. O quarto aspecto relacionado ao tema Bem-aventurados os Aflitos, Está relacionado ao momento em que a aflição se dissolve. Em que momento a aflição desaparece? Nós falamos a respeito desses dois hemisférios, vícios e virtude. Vicioso de ontem, virtuoso de hoje, mas com obstáculos. O virtuoso de hoje. Sofrendo as consequências da, da viciação. E a viciação muitas vezes acompanhamos. Aquele homem vicioso, a vida lhe sorri, está com os, o, o caminho aberto. No entanto, no futuro as viciações terão que ser ajustadas. Então, não nos enganemos com o homem virtuoso de hoje, porque ele está sofrendo os obstáculos da sua viciação. E em que momento que essa dinâmica se encerra? Em que momento saltamos, saímos dessa engrenagem de vício e virtude? Quando as aflições se encerram? Qual é o momento? É importante ressaltar que nós somos instrumentos da criação, instrumentos de Deus. E podemos sim. Usando as ferramentas que Ele nos deixou à disposição, encerrar as aflições do outro. Muitas vezes ouvimos as pessoas dizerem que determinada pessoa está passando por um momento de aflição. As vicissitudes da vida naquela pessoa chegaram com força, mas o que se há de fazer são os desígnios de Deus. Quem garante, e quem sabe um momento. Em que aquelas aflições devem se encerrar. Somente Deus sabe o tempo das aflições. Então, qual é a nossa participação? Qual é o nosso papel? O nosso papel é objetivar o fim dessas aflições. Pensemos melhor sobre isso. Diariamente, milhões de pessoas veem as suas aflições físicas encerradas pelo uso da medicina. É a medicina atuando e eliminando, retirando as aflições de milhões de pessoas pelo mundo. Podemos sim eliminar e tentar de alguma forma diminuir as aflições do outro, assim como esperamos que o outro faça conosco, diminuindo as nossas aflições. Nós não sabemos o tempo de Deus. Mas sabemos que Deus pode nos usar para finalizar, para dar fim às aflições. E a medicina é um caso claríssimo, instrumento de Deus. Mas alguém pode dizer, mas você está misturando ciência com religião. Pois é. Vamos refletir um pouco sobre isso. Kardec, em 1857, na publicação do Livro dos Espíritos, jamais poderia imaginar que 160 anos depois, um pouco mais de 160 anos depois, um cientista de nome Marcelo Gleiser teria construído uma obra. Marcelo é cientista. Físico, astrônomo, professor universitário nos Estados Unidos. E qual é a relação entre Marcelo Glazer e Allan Kardec? Marcelo Glazer, em 2019, recebeu o prêmio Templeton. John Templeton criou uma premiação. Essa premiação, segundo John, que não está mais entre nós, John acreditava que o Prêmio Nobel não conseguia, de certo modo, abranger todas as áreas de atuação humana. O prêmio Nobel atinge a uma série de aspectos da área do conhecimento e da atuação humana. Mas John percebeu que havia uma área em que essa premiação não contemplava. Qual era essa área? Essa área era a área que liga o homem à sua espiritualidade. Então, em 2019, Marcelo Glazer foi vencedor do Prêmio Templeton. A ideia era premiar alguém que, através da sua atuação como um catalisador filantrópico, ajuda na investigação e nas reflexões acerca dos mistérios que envolvem a criatura humana. Marcelo Gleiser como astrônomo, como físico, sempre questionou todas as possibilidades de investigação que a ciência deve ter em relação aos mistérios do mundo, em relação à amplitude do universo. E Marcelo foi além. Através de inúmeras publicações, artigos e livros, Marcelo coloca a seguinte posição: a religião não se contrapõe à ciência. E que a filosofia, a ciência e a religião se complementam. Deve existir por parte do cientista. A aceitação de que existem mistérios que ele ainda não conseguiu provar. A ciência ainda não teve total noção da sua grandeza e do tamanho desse mistério. Mas ele não pode ser negado. Então, Kardec, em 1857, na publicação do Livro dos Espíritos, não poderia imaginar que mais de 160 anos depois. O mundo ouvisse de um cientista que filosofia, religião e ciência devem caminhar juntas, elas não se contrapõem. Nesse aspecto, Marcelo Gleiser, através do seu trabalho, indica que, o ser humano, além do seu aspecto físico, do seu aspecto matéria, ele possui percepções e ele possui questionamentos que ainda a ciência não conseguiu esclarecer. Mas que esse mundo misterioso que Marcelo diz que existe, que é o mundo que Albert Einstein também dizia que existia. Porque imaginar que nós possuímos um universo com essa grandeza, imaginar que podemos ter multiversos, ou seja, além do universo que nós imaginamos e os cientistas a cada dia se surpreendem pelo tamanho e pela grandeza, que possam haver outros universos além desse algo que num primeiro momento nós através do nosso grau de evolução ainda não temos condição de compreender todos esses aspectos vindo de um cientista premiado o primeiro latino-americano premiado o primeiro brasileiro premiado uma premiação que já teve Madre Teresa de Calcutá que já teve o Dalai Lama como premiados, de pessoas que têm uma preocupação com a relação filantrópica, o autor da premiação, John Templeton, era um filantropo, filantropo. essa preocupação com a atuação além do mundo da matéria é uma preocupação hoje dos cientistas. Então, nesses quatro aspectos do tema, bem-aventurados os aflitos, a identificação, sabemos quem são. A causa das aflições, sabemos de onde vem. Nós mesmos criamos. O enfrentamento, não temos que ter a melancolia como companheira para o enfrentamento. E em que momento ela se dissolve? O tempo de Deus, nós não sabemos. Mas nós sabemos que podemos atuar para diminuir as aflições do outro, assim como esperamos que o outro diminua as nossas. Então, nesse período de fim de ano, que possamos refletir acerca desse tema, que possamos ampliar as reflexões acerca do mundo onde habitamos, que possamos melhorar. Através das nossas vibrações, o ambiente desse planeta em que habitamos. Pedimos à espiritualidade maior que, nesse fim de ano, que durante as festas de Natal, nós possamos, de alguma forma, alimentar a fé, alimentar a esperança de que estamos tornando o nosso planeta, de alguma forma, um planeta com uma melhor vibração. Isso nós podemos fazer. Independentemente da camada social em que nos encontremos, porque todos aqui estão submetidos a essa ordem da aflição. Então, bem-aventurados os aflitos, bem-aventurados aqueles que depuram a sua alma através das provas e expiações, porque serão consolados. Muito obrigado a você que nos acompanha nesse momento. Agradeço a direção do Centro Espírita Amor e Caridade pela oportunidade e um feliz Natal a todos. Que assim seja.